E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Queridos ouvintes da Rádio de Janeiro, estamos na continuidade da obra, do estudo da obra Agenda Cristã, de André Luiz, psicografado por Francisco Cândido Xavier. Estamos hoje encerrando aquela lição 48, Consulte o Bem. E a gente viu ao longo do tempo a necessidade de consultarmos realmente o bem em todos os momentos da nossa vida, para que a gente não se perca, como ele vem falando aqui, né? Na maledicência, na insegurança, na discussão acerca de nada, principalmente aquela discussão que leva à incompreensão e à agressividade exacerba, seja verbal e às vezes até física, né? Para que a gente não caia na ingratidão, meus amigos, porque isso é muito sério. Ontem mesmo conversávamos com um amigo em que ele falava, ele teve a mãezinha doente e durante aquele tempo uma companheira esteve ali com ele. E é claro que a companheira tem defeitos como todos nós, mas ele fala assim, eu não posso esquecer que naquele momento aquela pessoa não tinha nada, obrigação nenhuma de estar junto a mim, e ela esteve ali sem ter uma atenção, e ajudando no cuidado com a mãe dele, e ajudando também a dar uma sustentação moral, uma sustentação de alegria, de bom ânimo a ele, né? Então, ingratidão, o personalista, e cada vez mais, gente, a gente está vendo como é que o personalismo atrapalha e mingua as tarefas. Como é que essa questão, em tudo, eu não vou entrar em detalhes, mas eu sei que tem gente pensando, a criatura se sentir dono, poderoso e querer falar sobre tudo e tudo tem que ser decidido pela própria pessoa, a quantos enganos leva e a quanta exposição e que carga grande a criatura carrega. Porque, na verdade, nós não temos essa competência e acaba ficando muito pesado para todos nós, né? E a questão da revolta, porque assim, se a lei de Deus é para a felicidade, e o Evangelho segundo o Espiritismo fala lindamente, lá Santo Agostinho falando, que o mundo de provas e expiações serve para espíritos rebeldes à lei de Deus, a gente sabe o quanto a rebeldia faz doer. Quando Paulo de Tarso fala, não recalcitres contra o aguilhão, eu lembro que na mocidade espírita, o irmão Volta falava assim para os jovens, né? Para a gente jovem, lembra do agulhão. E aí a gente brincava com isso, porque tem um agulhão e você está lá amarradinho e tem aquele agulhão. Quanto mais você mexer, mais o agulhão vai machucar, né? Ele brincava, tá, gente? Quanto mais você vai se acomodando, vai estudando aquela condição, vai se movimentando menos, vai aceitando mais, quem sabe até, e a brincadeira é essa, você vai até emagrecer e você vai conseguir se liberar daquela amarra. Que amarra é essa, né? É a amarra das nossas imperfeições, das dificuldades. Então, quando eu perco um erro, uma dificuldade, um modo de ver a vida conturbado, na verdade, eu estou perdendo densidade perispiritual. Eu estou perdendo peso, né? Vamos colocar assim, espiritual. Isso faz com que eu consiga transitar e sair de certas situações que, com o peso, eu não conseguiria. E aí ele vai dizendo, André Luiz fala para a gente assim, o incompreensível procurará mergulhar sua mente no fundo das perturbações. Porque o que é incompreensão, se não uma grande perturbação? E vamos perceber que essas pessoas ou falam muito, ou fazem muito, elas vão criando um mecanismo para enrodilhar, para não dar tempo de você pensar de outra forma.
e daqui a pouco você está todo envolvido naquele conteúdo vibratório, né, que vai gerar o quê? Muita dor, que é a dor da perturbação, da incompreensão. E quantas vezes, meus amigos, quantas situações que a gente para e fala assim, meu Deus, como é que eu fui entrar nessa situação? Eu nem sei. E se a gente analisar, é porque muitas vezes a gente se deixou enrodilhar por uma alma incompreensível, por uma alma revoltada, e a gente acabou mergulhando junto. É o que Jesus falou. É um cego que é um outro cego, porque faltou ali a nós a vigilância, faltou ali a nós a meditação, a atenção, e muitas vezes falta até a nós um objetivo para aquele momento. Porque se eu tiver um objetivo, claro, um objetivo na minha vida, e um objetivo para aquele momento, vai ser um tanto mais difícil, porque eu estarei dividida. Mas se eu estiver com a minha mente vazia, sem nenhum objetivo, qualquer estrutura de perturbação poderá se transformar num novo objetivo na minha vida. E muitas vezes até assimilando do outro. Assimilando do outro, porque aquilo não é meu. E ele então continua a falar pra gente. O neurastênico pedilhar não sorria. Sabe aquelas pessoas que falam assim, qual é a graça que tem na vida? Eu não sei como é que você encontra alegria, não sei como é que pode. E já perceberam que essas pessoas, elas jogam motivos para você ser igual a ela? Ou então, muitas vezes, diminuem você. Ah, você faz porque, afinal de contas, você não passou o que eu passei. Você não sofreu o que eu sofri. Você não. E aí a pessoa vai como a falar, a te fustigar. E se você não tiver, assim, a humildade, né, o respeito ao outro, você acaba muitas vezes até entrando por pirraça, fazendo aquilo que o outro quer e adotando esse comportamento. E aí vamos perguntar, por que não sorrir? Por que não sorrir se nós somos filhos de Deus? Por que não sorrir se nós temos a bênção da vida? Por que não sorrir se nós temos uma consciência em que está gravada a lei de Deus? Por que não sorrir se a doutrina espírita tem nos ensinado que a lei de Deus é a única e perfeita para a nossa felicidade? Por que não sorrir, queridos, se nós temos Jesus? E temos em Jesus esse caminho que nos leva a viver melhor. Jesus nos revelou esse caminho. Temos a doutrina espírita, que nos traz de uma forma clara, de uma forma precisa, a explicação dessas leis. E é uma explicação não teórica, uma aplicação prática da lei de Deus no dia a dia da nossa vida. Então nós temos as possibilidades, temos o conhecimento da reencarnação, temos espíritos protetores que velam por nós, que não nos abandonam. Então por que não sorrir? Ah, Deus, é porque temos muitas dores, sim, mas a gente não aprendeu no Evangelho que a dor é uma bênção, e ela é uma bênção não é porque sejamos masoquistas, não. É porque a dor ensina para nós que tem alguma coisa que está fora do lugar. Então é através da dor que a gente vai reorganizar a nossa estrutura íntima. É que a gente vai voltar para o caminho da felicidade. Então, é o momento que a gente vai, não é aplaudir a dor, não, mas começar a analisar, entender a dor e treinar outras perspectivas, outras alternativas de comportamento. E já que a gente conhece a alternativa da lei de Deus, dentro daquele setor, eu vou parar e vou pensar assim, o que está errado aqui? O que eu preciso mexer nessa situação para uma melhoria? Então este papel da dor na nossa vida, para a gente mudar de posição. Ah, mas aí da primeira vida eu não consegui certa. Tudo bem, mas pelo menos já não é anterior.
E aí, quanto mais experiência eu vou tendo, mais possibilidade eu estou do acerto. Enquanto na reclamação, eu coloco para o lado de fora algo que é de minha responsabilidade. Porque o outro, ele não vai operar nenhuma mudança em mim. Quem vai operar a mudança, né, sou eu mesmo. Então, ele continua. Então, por isso que a pessoa pede para não sorrir, que é para ter alguém igual, né? Para ter alguém igual. E tem até aquela questão do Livro dos Espíritos, que a infelicidade dos espíritos maus, né, é verem a felicidade dos bons. E, na verdade, o sorriso, mesmo que a gente não seja bom, mas dá um bem-estar, dá uma alegria. Eu até brinco, duas mulheres, né, evita até rugas. É tão bom sorrir, né? E o sorriso, ele é uma porta que abre para os relacionamentos, para um atendimento, para tudo, gente. É o sorriso. E nós, espíritas, temos muitos motivos para sorrir. Nós, cristãos, temos muitos motivos para sorrir. Filhos de Deus, temos motivos para sorrir. Bem, queridos, meu nome é Deusa Nogueira. Estamos aqui na Rádio de Janeiro, para essas ondas amigas, fraternas, generosas, no estudo da obra André Luiz, Agenda Cristã. E estamos hoje encerrando o capítulo 48, que tem como título Consulte o Bem. E ele continua a nos falar. O insensato reclamará a sua adesão à loucura. Porque o que é insensatez? É a loucura. Eu lembro do capítulo da cólera do Evangelho, e a gente lembra muito, porque na Mocidade Espírita foi muito trabalhado isto. Ele fala lá, são acessos de demência temporária. E cada vez mais fica claro. Por exemplo, se a internet está falhando, e aí o meu computador não está funcionando bem, aí eu pego e quebro o computador. Isso não é uma demência. Primeiro que é uma ferramenta, um instrumento que não é tão baratinho assim. E segundo, a culpa não é da máquina. Ah, mas aí eu quebro. Não, é ligar o quê? Eu vou ligar para a operadora, vou ver o que está vendo, né? Vou, e aí tem aqueles vários processos, desligar tudo, depois ligar tudo novamente. Ah, é desagradável porque vai dar um trabalho, vai interromper muitas vezes. Mas o fato de eu quebrar a máquina não vai resolver aquele problema. Aliás, vai fazer com que eu entre num outro problema muito sério. Então, por isso que fala que é um acesso de demência temporária. E o insensato, quer dizer, a criatura que vive de insensatezes, vamos colocar assim, né? De insensatez e insensatez. E ao invés de procurar se tratar, muitos deles querem o quê? Justificar. E como é que justifica? Convidando para que eu faça parte daquele grupo. Já vimos aquelas pessoas que adoram comprar, né? Então vai para shopping, para loja, isso e aquilo, compra. E daqui a pouco a dívida está ali, daqui a pouco a pessoa reclama do sistema econômico, reclama do patrão, reclama de tudo, porque está totalmente endividado. Já repararam que essas pessoas falam assim, ah, vamos lá comigo que eu vou mostrar, vi uma coisa que é o sua cara. Vai ser muito bom. E aí, chega lá e às vezes até induz e fala assim para o lojista, não falei que eu ia trazer uma amiga aqui que vai levar isso assim? E aí aproveita e mostra ela isso, aquilo outro. Olha só, nesse momento eu vou estar aderindo à loucura do outro. E aí a gente tem que ter muito cuidado, gente, para em nome da amizade a gente não realizar coisas, eventos que não podemos e não devemos. Em nome da amizade. Ah, mas aí se eu não comprar vai ficar chato pra ela. Peraí, ela me convidou, né? Ela me convidou. Mas a partir daí, é claro que eu vou dar até uma resposta sensata, uma resposta lógica para o comerciante. Não, é muito caro, ou então eu não preciso desse objeto agora, ou então, né? E aí posso falar uma verdade, não há problema nenhum. De forma delicada, de forma cortês, sem ofender a ninguém, eu posso falar a verdade.
Agora eu não sou, olha que coisa séria, obrigada a ser manipulado pelo outro que não está bem. Porque essa criatura não está bem, gente. Então, para ajudá-lo, eu preciso estar numa posição mais equilibrada, ou pelo menos numa posição diferente, que vai me dar uma visão para não sermos dois loucos. Percebemos? E aí ele encerra esse capítulo belíssimo dizendo assim: o homem imperfeitamente espiritualizado sempre busca igualar os semelhantes a si mesmo. E é na questão 971 de O Livro dos Espíritos que Kardec pergunta assim, ó: a influência que os espíritos exercem uns sobre os outros é sempre boa? E ele diz: sempre boa por parte dos bons espíritos, é claro. Porém, os espíritos perversos procuram desviar do caminho do bem e do arrependimento aqueles que eles julgam suscetíveis de se deixar levar e que, com frequência, arrastaram mal durante a vida. E quando fala perversão, gente, é que distorce a lei. Então, a criatura distorce a lei. E ela quer, né? Ela quer que ter outros que pensem igual, que sofram como ele está sofrendo, porque é um sofrimento. E muitas vezes é um sofrimento que a criatura não tem nem consciência, mas é um sofrimento. Então, o homem perfeitamente espiritualizado, o que é isso? É aquele que não tem noção da vida espiritual. É aquele que não tem noção de que é um espírito imortal. É aquele que não tem noção do sentido da vida. Então, ele pode não ser mau, mas ele, na verdade, a sua visão está relacionada à vida presente, apenas à vida presente. E aí a gente está procurando até analisar a nós mesmos, porque muitas vezes a gente, como imperfeitamente espiritualizado, né, a gente acaba atraindo pessoas, atraindo grupos para um ponto de vista que não é o ponto de vista que está de acordo com a lei do progresso, que está de acordo com a lei de Deus. Então é até a gente ter essa vigilância, porque não somos ainda perfeitamente espiritualizados. Temos as nossas mazelas, as nossas dificuldades. Então, a gente tem que estar sempre em guarda em relação a isso. E aí ele fala: lembre-se, contudo, de que você é você, com tarefa original e responsabilidades diferentes. Eu vou parar no meio da vírgula. Você é você. E vamos valorizar quem nós somos, porque nós somos filhos de Deus, criação de Deus, queridos. E Deus não cria rascunho. Deus não cria o que é desprezível. E nem Deus colocou em alguém um modelo. Quer dizer, se tem um modelo que a gente pode imitar, um guia, é Jesus. Mas a gente não tem modelos humanos que, para eu ficar bem, ou para eu ser bom, ou para eu evoluir, eu tenha que ser igual ao outro. Então vamos ter cuidado com esses modismos comportamentais. Tenho que falar igual a fulano, tenho que me vestir igual a fulano, tenho que ler os mesmos livros que fulano? Não, necessariamente não. Ah, mas são livros bons, tudo bem. Mas vamos ver se é aquilo mesmo que eu quero. Se é aquilo mesmo que está de acordo com o meu entendimento e até com a minha necessidade do momento. Eu tenho livre-arbítrio, eu tenho que me autoconhecer. É a gente sair daquilo que o André Trigueiro fala, que é o comportamento de manada. Nós já somos animais, sim, mas racionais. Somos seres inteligentes. Então temos que usar. E somos individualidade. Então ele fala: lembre-se, contudo, que você é você. Então vamos pensar assim: eu sou uma individualidade. Eu sou uma individualidade. Eu estou em melhoria. Mas eu tenho um funcionamento diferente do outro e eu tenho que entender esse funcionamento que existe em mim. E eu tenho tarefa e responsabilidade diferente, porque cada um de nós não tem que cumprir a parte que lhe compete na obra da criação? Então nós somos diferentes.
A criação é essa criatividade, é múltipla, né? É múltipla. Então, cada um de nós tem uma tarefa. Não é todo mundo com a mesma tarefa. Se há uma tarefa que pode ser considerada igual para todo mundo, é do autoconhecimento. É isso. Mas, em termos de execução, cada um de nós, com o seu funcionamento, vai exercer a sua tarefa no seu tempo, com os recursos que possui. E aí ele diz, com tarefa original, responsabilidade diferente. E se pretende a felicidade real, não deve esquecer a consulta aos padrões do bem. Então, eu quero ser feliz? Quero. Para ser feliz, eu tenho que conhecer o bem. Eu tenho que estar no bem. Lembrando da querida tia Vilma quando falava, né? E quando cantava para nós. Verdadeiro só é o bem. O bem que se faz. Quando a gente faz o bem a alguém. Quanto bem este bem nos traz. Não é isso? Então, é nos padrões de bem. Do bem. Com o Cristo. Em todas as horas de sua vida. Então, eu vou ler novamente o texto todo. O homem, imperfeitamente espiritualizado, sempre busca igualar os semelhantes a si mesmo. Lembre-se, contudo, de que você é você, com tarefa original e responsabilidades diferentes. E se pretende a felicidade real, não deve esquecer a consulta aos padrões do bem com o Cristo em todas as horas de sua vida. Então é este o nosso movimento, né? Consultarmos os padrões do bem com Jesus. E é isto que vai vindo, vai trazendo para nós a necessidade de lermos Jesus, né? Pensarmos em Jesus, sentirmos Jesus. E vivermos Jesus em todas as horas da vida. Não é só na hora da prova, não é só na hora que eu estou no centro espírita, não é só na hora da atividade mediúnica. É no dia a dia da nossa vida. Falar no bem, na nossa convivência, vamos dar uma dulcificada. Quando estiver difícil, meus queridos, imaginemos Jesus caminhando, passeando nos nossos lares, nos nossos ambientes de trabalho. Vamos pensar nisso. Na nossa via pública, no nosso bairro, na nossa cidade, no nosso país, no nosso planeta. Vamos vibrar, porque essa vibração de Jesus, ela traduz o maior bem que Deus poderia nos oferecer. E só de nós vibrarmos nesse bem, a gente vai ficar muito bom. Como diz a canção, né? Ficar sempre um pouco de perfume nas mãos que oferecem rosas, nas mãos que sabem ser generosas. Vivemos agora esse momento, assim, de alegria, o momento da vacina, em que o primeiro brasileiro, a primeira mulher, né? A primeira irmã foi vacinada. É um momento de muita alegria. Então, vamos expressar as vibrações da alegria, da paz, da gratidão, do equilíbrio, das preces por esse cientista, por esse companheiro que abriram mão, estão abrindo mão do seu tempo, da vida, para que tenhamos momento de mais saúde, de mais tranquilidade, de mais liberdade, e que isso seja a nossa esperança. Essa é a proposta. Isso é viver Jesus, porque Jesus falou, né? Minha paz vos deixo, minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dar. Eu vos dou a paz de Deus que o mundo vos não pode dar. Não se perturbe o vosso coração nesse receio, porque eu estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Então, que a gente possa se sentir com Jesus e que a gente possa consultar sempre o bem na nossa caminhada enquanto espíritos imortais. Muita paz, amigos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.